China versus Japão. Quem ganhará a corrida para a construção de um elevador espacial até 2050? Isso é realmente possível? Como se daria essa construção e qual material usar para realizar algo tão grandioso? Quando historiadores olharem para este período daqui a 500 anos, eles perceberão um ponto de virada exatamente no momento onde construímos um elevador espacial. Isso representa o pré-espaço e o pós-espaço. É o surgimento de uma sociedade completamente nova, onde tudo muda. Imagine simplesmente subir por um cabo até o espaço. Sem foguetes, basta apertar o botão subir. E pronto, você estará lá no topo, contemplando nosso lindo planeta azul. O conceito é conhecido como elevador espacial. Não só poderia mudar a forma como deixamos o planeta Terra, mas também poderia transformar completamente a relação da humanidade com o espaço. Elevadores espaciais são uma daquelas tecnologias que fãs de ficção científica como eu e você adora. Esta ideia em específico está na fronteira que poderia cruzar a divisão entre a ficção e a realidade. Isso, claro, se de alguma forma melhorarmos as tecnologias existentes. Afinal, a necessidade é a mãe da invenção. Neste vídeo vamos explorar o que tem de mais avançado até agora e descobrir quais os países e empresas que mantêm essa ideia viva. Conceitos de um dispositivo semelhante a um elevador espacial têm origens no século XIX. Tanto cientistas russos quanto americanos elaboraram diversas teorias sobre uma estrutura que partiria da superfície da Terra em direção ao espaço. Mas foi somente em 1979 que este conceito ganhou maior visibilidade, quando o escritor Arthur Clarke o apresentou ao público em seu livro As Fontes do Paraíso. A ideia de um elevador espacial pode parecer algo saído de um livro de ficção científica, certo? No entanto, e se eu lhe disser que uma empresa no Japão prometeu tornar isso realidade? Imagine apertar o botão subir em um elevador e à medida que ele começa a subir, você percebe que não está indo até o topo de um prédio. Você está indo direto para o espaço. Isso é realmente possível? A resposta é sim, graças à força centrífuga. Imagine uma bola girando em torno de um poste com uma determinada velocidade angular. A corda ficará reta e tensa contra o poste, porque a força centrífuga puxa para fora. O grande problema é a bola amarrada se enrolar em torno do poste. Isso acontece se a corda não estiver tensionada o suficiente para girar em torno do centro de rotação o poste em si. Ela simplesmente se enrolará em torno dele. Cientistas e engenheiros estão tentando recriar essa dinâmica, mas em uma escala astronômica. E para fazer isso, precisam trabalhar com a rotação natural da Terra. Portanto, a estrutura precisará estar localizada na linha do Equador. Vamos imaginar uma base localizada no meio do Oceano Atlântico. A partir daqui, vamos traçar uma linha reta em direção ao espaço. Por enquanto, é apenas uma linha, nenhuma estrutura existente. No entanto, qualquer estrutura que seja construída precisará estar ao longo desta linha. Se não estiver em sincronia com a rotação da Terra, a estrutura se curvará e quebrará. Nossa órbita precisa ser circular, em vez de elíptica, já que a órbita elíptica exigirá um cabo capaz de mudar constantemente de comprimento sem se romper. Podemos encontrar uma órbita circular que atenda a essas condições ideais com uma matemática simples. Para permanecer em uma órbita circular estável, precisamos que a força centrífuga seja igual à força gravitacional. Chegamos a isso com todas essas contas complicadas de matemática, que não vale a pena explicar porque perderíamos muito tempo. Resolvendo todos esses cálculos, devemos ficar no mínimo a uma órbita geoestacionária cerca de 36 mil quilômetros acima da superfície do planeta, a partir de um ponto na linha do Equador.
Agora imaginemos que tenhamos o cabo e vamos iniciar um processo de construção. Construir a partir do planeta não é uma opção. Precisamos construir de cima para baixo. E aqui onde as coisas ficam complicadas. Se estendermos o cabo diretamente até a Terra, deslocaremos nosso centro de massa e interromperemos nossa órbita, tirando a estação, nave, ou seja lá o que usaremos como âncora. Para evitar isso, precisamos estender nosso cabo em ambas as direções. Isso mantém nosso centro de massa na órbita circular desejada. Se colocarmos um contrapeso na extremidade, não precisamos ter comprimentos iguais do cabo se esticando em ambos os lados para equilibrar nossa estação. Este contrapeso poderia ser, sei lá, uma plataforma útil para operações futuras ou algo do gênero. Este contrapeso cria uma tensão em nosso cabo, que atingirá a máxima tensão em nosso ponto neutro na órbita geoestacionária, já que tudo abaixo dele está puxando em direção à Terra e tudo acima está puxando para o espaço. Tal cabo deve ser feito com uma resistência no mínimo 240 vezes a resistência máxima à tração do aço. Então o aço já podemos descartar como matéria-prima para a construção de tal cabo. Embora não tenhamos uma solução completamente desenvolvida, existem vários materiais potenciais que podem ser empregados. Entre eles, os mais promissores são os nanotubos de carbono, conhecidos por sua incrível resistência e leveza. Eles já demonstraram seu potencial em diversas áreas, como a própria indústria aeroespacial. Outra opção é o grafeno, um material ainda em fase de estudos e exploração para possíveis aplicações. No entanto, seu grande ponto fraco ainda é a sua produção em grandes quantidades. É bastante plausível que uma descoberta relevante possa ocorrer em breve, à medida que os avanços na ciência continuam a expandir o leque de possibilidades a cada dia. Por parte da engenharia, os estudos avançam nos cálculos. Já acredita-se que uma estrutura em formato de cone possa ser a solução para usar um ou uma combinação de materiais menos resistentes. Em 2018, cientistas da Universidade de Shizuoka, em parceria com a Obayashi Corporation, testaram com sucesso um mini-projeto de elevador espacial. A carga foi levada à ISS a bordo do foguete H-2B. Eles lançaram o protótipo com dois CubeSats extremamente pequenos, conectados a um cabo de 10 metros. O cabo permaneceu esticado e não se quebrou durante o experimento. Após esse sucesso, foram propostos dois projetos de elevadores espaciais que atualmente estão sendo explorados pelos japoneses. Já no lado da China, a Academia Chinesa de Tecnologia diz que já iniciou este projeto de elevador espacial e tem o objetivo de concluí-lo até 2045. Bom, não foi divulgado imagens nem documentos. Como vocês sabem, tudo na China é feito debaixo dos panos. Ou então eles estão apenas falando da boca para fora. Atualmente, eles estão desenvolvendo os foguetes suborbitais reutilizáveis, necessários para a construção do elevador. Inclusive, temos vídeo aqui no canal sobre esses foguetes, vai estar aqui no card. Voltando para o Japão, o projeto da Obayashi Corporation deve ser concluído até 2050. Curiosamente, o conceito de construção deles é um projeto com base no trabalho de engenharia dos criadores da torre de bloco único independente mais alta do mundo, a Tokyo Skytree. Isso é, de fato, uma ideia muito louca. A empresa planeja realizar a construção em várias etapas. Primeiro, será construído uma estação em órbita terrestre baixa, estilo ISS, só que menor. Ela será movida a propulsão elétrica para que possa entrar em órbita geoestacionária. A partir deste ponto, ela será dividida em duas. Uma das partes segue para o espaço profundo, enquanto a outra permanece na órbita geoestacionária. Simultaneamente, os cabos são esticados. O que desce em direção à Terra será levado por pequenos propulsores. Estima-se que este processo pode levar até 8 meses, até o cabo chegar na superfície do nosso planeta. No total, o cabo terá 96 mil quilômetros de extensão, além de estações intermediárias ao longo do cabo. A grande pergunta que devemos fazer à Kobayashi Corporation é onde eles vão arrumar material para fazer 96 mil quilômetros de cabo. Como mencionei, o material mais promissor hoje é os nanotubos de carbono,
Pesquisas feitas em laboratórios chineses indicam que 1 centímetro cúbico desse material pode suportar até 800 toneladas. Assim como o grafeno, seu problema está na produção em massa, sendo que o maior nanotubo de carbono foi feito em meados de 2018 e 2019, com 70 centímetros. E desde então o processo de fabricação vem evoluindo. Estima-se que hoje esteja na casa de $1 por grama, para tê-lo no seu formato bruto. Talvez a Obayashi Corporation possa estar apostando que até 2050, a fabricação dos nanotubos de carbono serão tão simples quanto a fabricação do aço é hoje. Além disso, há outros problemas, como resistir a mudanças climáticas na atmosfera, corrosão, detritos atingindo a estrutura e uma fonte de energia para alimentar o elevador. Mas talvez esses sejam os menores dos problemas. À medida que exploramos novas tecnologias, a construção de elevadores espaciais emerge como uma possível façanha que poderá moldar o futuro da exploração espacial. Enfrentando desafios incríveis e demandando um esforço jamais visto, essas estruturas revolucionárias prometem tornar o espaço mais acessível e sustentável para as próximas gerações. Que essa jornada inspire as mentes curiosas e os corações destemidos dos cientistas e engenheiros a desafiar os limites do espaço, levando-nos a novas descobertas emocionantes. O futuro é tão vasto quanto o universo, e com visão e esforço, nada é impossível. O espaço está lá fora e nos espera, e nós estamos prontos para alcançá-lo de todas as formas possíveis. Vamos continuar nosso bate-papo aqui nos comentários. Vocês acham que isso jamais sairá do papel? Elevador espacial será uma eterna ficção científica? Deixe-me saber seus pensamentos. Se você gostou do conteúdo, deixa seu like e se inscreve no canal. Aqui no card final tem 2 vídeos. Escolhe um deles e vamos embarcar em mais uma visão de ficção científica. Te espero lá.